quando aumentar o tamanho dos dentes. Na minha prática, eu faço isso com pacientes com bruxismo como esse ou naqueles casos de envelhecimento precoce do sorriso. Aí eu faço um enceramento, uma cópia desse enceramento como uma matriz, como essa que vocês estão vendo agora, e faço uma cópia fiel do enceramento. Utilizo uma resina com resistência, no caso aqui a resina microhíbrida da Cosmident, a MWO. Fazemos daí depois da finalização, né? Colocamos a matriz para ver se a cópia ficou exata ao enceramento. Então, explicando esse caso, um paciente que tinha muito bruxismo, muita perda, né, de dimensão, fonética alterada, fizemos um aumento de dimensão vertical com próteses e também com tabletops, né? Depois disso, já temos o nosso enceramento, fizemos uma reconstrução anterior com resinas compostas, utilizando uma matriz de silicone e uma resina de reforço. No caso final, nós utilizamos uma resina de esmalte e tivemos uma reconstrução do sorriso, né, com resinas compostas, utilizando sim uma guia de silicone, né, copiando o enceramento original. Então, com um planejamento bem feito, conseguimos um resultado sensacional. O que você achou? Me conta aqui.